1990, mais ou menos, e eu tinha 7 anos. Eu lembro que eu vim de uma escola de bairro pequena, e uma das coisas que me impressionou, obviamente, era o tamanho da escola, a quantidade de, né, de pessoas diferente do que eu estava acostumado lá. E foi uma experiência muito boa, né? Você aprende a coletividade, você aprende a lidar com muita gente e está sempre trocando experiências com diferentes pessoas, diferentes crianças. Será bem legal. Uma outra coisa que marcou, que eu lembro do segmento 1, é que a gente aprendia muito, nesse espírito de coletividade, a não só seguir regras, mas também a propor coisas novas, estar refletindo com o coletivo. Isso eu gostava, bem legal, de subir aquelas escadinhas, né? Aquelas rampas com os professores. Isso era bem interessante. Tinha parte de esporte também. Bem, muitas crianças brincando e tinha que dividir tudo. Eu acho que isso é um valor importante que o ISBA tem. Então a gente que está aqui no ISBA tem esse diferencial de carregar valores para depois da nossa vida profissional, nossa vida familiar. A gente cresce aí, a gente vira uma pessoa que passou pelo ISBA. Olha, o ISBA para mim significou tudo de bom. Entendeu? Porque eu aqui eu tive a felicidade de ter meus filhos, que foram educados aqui. Ainda tenho hoje uma neta, que foi continuidade já do meu trabalho, da minha vida aqui dentro. Então o ISBA para mim foi uma coisa muito boa. Uma casa que começou com o pessoal pequeno, começou com o primário, e hoje ela está já na parte de faculdades, então prova que é um colégio que merece o que ele realmente é. Eu tenho mais a que agradecer e desejar ao social que ele tenha muitos e muitos aniversários. A maior parte de minhas lembranças de adolescência, de essa primeira parte bonita, de minha vida, de minha formação, aconteceu toda nesse bloco, toda aqui. Vamos dizer, as primeiras memórias do que a gente começa a pensar, do que a gente começa a acreditar, do que se começa mesmo a entender sobre o mundo, as primeiras decepções, frustrações que tem que ter, e as alegrias incríveis também. Então todas foram em algumas dessas salas, aqui do sexto ano, sétimo ano, oitavo ano, nono ano, com vários dos professores que hoje são meus colegas. Fazer parte desse ciclo é inestimável. A minha história de vida se confunde com a história da própria instituição, porque eu não consigo me ver separada, dissociada do ISBA. Não existe Karina sem ISBA e até hoje ISBA sem Karina. Aqui nessa escola foi muito fácil perceber as fases, as mudanças da minha vida. Então eu deixei de ser criança e passei a ser adolescente porque eu saí de um prédio para o outro. E que foi um ritual não materializado, mas que a gente percebia na atitude dos professores, na atitude até da gente enquanto aluno. E agora, enquanto funcionária, eu já sei que também contribuí. Já contribuo para a história da própria instituição, de uma forma geral.